Vem cá, ó. Escuta aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá escutando aqui o pulmão do paciente? Ó, tá vendo como ele tá tendo broncoespasmo? Tá vendo isso daqui? Ei, agora, olha só esse outro paciente aqui, ó. Ele teve 50% do pulmão comprometido. Olha só como é que tá os murmúrios dele. Olha os murmúrios vesiculares. Olha. Tá ouvindo aí? Vamos para outro paciente. Esse paciente aqui, esse daqui tá com pneumonia. Olha o que é que tu escuta no pulmão dele. O meu tá quebrado, tá quebrado, meu. Eu tenho certeza que você já passou por isso também. Não conseguiu ouvir nada, pegou o estetoscópio, colocou no ouvido, foi auscultar o paciente e não sabia o que estava ouvindo. Eu também já passei por isso. Mas hoje eu vim aqui para te ensinar um pouco mais sobre a ausculta, sobre como você vai dominar a ausculta do seu paciente, a ausculta principalmente dos pulmões do seu paciente. Mas claro, para você aprender tudo isso, eu preciso que você fique até o final e anote cada detalhe que eu vou falar aqui. Eu sou o professor e enfermeiro Ivo Salles e seja bem-vindo ao Descomplica Enfermagem. Avaliação do paciente, na parte do exame físico, a gente utiliza dos métodos propedêuticos, a inspeção, palpação, percussão e a ausculta. E, para implementar os métodos propedêuticos, a gente se utiliza dos nossos sentidos. Inspeção, a gente precisa da visão, na palpação, a gente precisa do tato, na percussão, a gente vai precisar da audição e na ausculta, aí sim que a gente vai precisar da nossa audição aguçada, porque a gente vai auscultar, a gente pode auscultar traqueia, a gente vai auscultar pulmão, tanto na parte anterior quanto na parte posterior. Fazemos ausculta dos pontos cardíacos, fazemos ausculta do abdômen e para isso a gente precisa ter um auxílio de um dispositivo chamado de estetoscópio. Esse dispositivo aqui é um dispositivo que vai nos auxiliar, vai ser uma extensão dos nossos ouvidos, para que nós possamos realizar uma ausculta com maior acurácia. Beleza, Ivo, isso aí eu já sabia, mas e se eu pegar o estetoscópio, colocar em ti agora e auscultar os teus pulmões? Que som é que eu vou encontrar normalmente? Vai passar agora, ó, pegue seu estetoscópio, não tem estetoscópio? Providencie um, mas vamos lá. Pega seu estetoscópio, pegou seu estetoscópio, coloca no seu pulmão, você vai ouvir mais ou menos isso daqui, ó. Esse é o som normal em uma ausculta pulmonar. Se você for pegar um estetoscópio e auscultar, lembra como é que faz a ausculta? Faz auscultas aqui nos espaços intercostais, na realidade, na linha paraesternal. A gente faz uma ausculta tanto do lado direito quanto do lado esquerdo e vamos descendo e da mesma forma a gente faz no lado dorsal do paciente, nas costas do paciente. E faz essa avaliação bilateralmente. O som que a gente deve encontrar é o murmúrio vesicular, que é o som normal do coração. E o que é que esse som significa? Esse som significa que está entrando o ar do pulmão e saindo o ar do pulmão. É muito semelhante a você soprar um cano. Sopre um cano, vai entrar e sair ar. O som que acontece dessa velocidade do ar percorrendo dentro de um cano é da mesma forma que acontece no nosso pulmão. A gente tem aqui canos, que são a traqueia, os brônquios, os bronquíolos, e a árvore brônquica como um todo, e ela vai ali correr ar e emite esse som. E claro, existem situações em que eu posso ter esses sons reduzidos. Ivo, que situações são essas? Situações onde eu tenho uma menor ventilação. Tá, Ivo, mas que situações são essas? A situação, por exemplo, de um pneumotórax ou de um hemotórax. Lembra do que é isso? Vou resumir rapidamente para você. Você tem o seu pulmão e ao redor do seu pulmão ele é revestido por uma membrana chamada de pleura. E quando eu tenho ar entre o pulmão e a pleura, esse ar tende a ficar no lugar que tem menor pressão. Então ele fica fora do pulmão e fica pressionando o pulmão. Se eu tenho um espaço menor do pulmão, vai correr menos ar. Se corre menos ar, os murmúrios vesiculares vão estar reduzidos. Quando eu tenho ar fora do pulmão que oclui, que acaba pressionando o pulmão, isso dentro da caixa torácica, eu tenho uma situação de pneumotórax. Agora, se em vez de eu ter ar, eu ter, por exemplo, sangue, eu tenho uma situação que a gente chama de
hemotórax. E em ambas essas situações, nós vamos ter os murmúrios vesiculares reduzidos. Mas, Ivo, eu posso encontrar outros sons na minha ausculta pulmonar? Sim, eu posso encontrar sons patológicos na minha ausculta pulmonar, que é o que a gente chama de ruídos adventícios. Ruídos adventícios são várias alterações que eu vou ter ao auscultar o meu pulmão. Diferentes sons provocam diferentes patologias. Vou citar aqui um exemplo para você. O exemplo de um paciente com broncoespasmo, ou então um paciente com asma. Um paciente com asma, com crise asmática, ele realiza uma broncoconstricção. E aí, se a traqueia estava assim e agora está assim, qual é o som que vai acontecer? Muito simples. Você já tentou assoviar de boca aberta? Você não consegue, né? Agora, como é que a gente assovia? A gente precisa reduzir a área da nossa boca para que corra vento em uma superfície menor. Imagine que você tem um cano largo e o cano se estreitou e está correndo um ar. Evidentemente, eu vou ter um som muito parecido com um assovio. Esse som é o som que a gente vai encontrar no nosso pulmão chamado de sibilo. O sibilos é um som clássico que a gente encontra em paciente asmático. Ivo, só encontro na asma? Claro que não. Outra situação que eu posso encontrar o som sibilo, que é um ruído adventício, é na situação de pacientes com anafilaxia. A anafilaxia acaba provocando também broncoconstricção, nossos brônquios acabam contraindo e fechando. Eu também posso encontrar esses sibilos. Na realidade, o sibilo é um sinal que o brônquio está fechando. Eu estou tendo essa broncoconstricção e está diminuindo o lumen do vaso. Tanto é que nesse caso a gente realiza broncodilatadores, beta-agonistas seletivos, né? Beta-2 agonista, para realizar essa broncodilatação. E aqui estou misturando a fisiologia com os medicamentos, muito massa, não é? Ivo, beleza, eu tenho os murmúrios vesiculares, que são sons normais, eu tenho os ruídos adventícios, que são sons patológicos. Dos ruídos adventícios eu tenho os sibilos. Isso mesmo. Eu posso encontrar outros sons? Sim, você pode encontrar outros sons, crépitos, estertores, mas calma, que aí seria um tema de outra aula. Mas ficou claro nesse vídeo que você precisa dominar a ausculta pulmonar. E para te auxiliar, que você possa realizar uma ausculta pulmonar, não só pulmonar, mas cardíaca, abdominal, da forma adequada, você precisa, é obrigação você ter um estetoscópio de qualidade. E eu recebo constantemente perguntas, Ivo, onde é que eu compro um estetoscópio bom e barato, um estetoscópio de qualidade com um bom custo-benefício? E eu sempre indico o pessoal da Fibra Cirúrgica. A Fibra Cirúrgica hoje é um dos maiores e-commerce de produtos médicos hospitalares do Brasil, com o melhor custo-benefício e com os melhores materiais. E claro, se você quer ter um bom estetoscópio, eu indico você comprar na Fibra Cirúrgica. E ficou claro que você, como profissional da área da saúde, você tem obrigação de ter um desse aqui nas suas coisas. E claro que a aluna aqui do Descomplica Enfermagem tem um presente especial. Eu consegui para vocês o cupom de 5% de desconto. Se você clicar na descrição desse vídeo, você vai ser redirecionado para o site da Fibra Cirúrgica. Ao comprar o estetoscópio ou qualquer outro material, você aplica o cupom DESCOMPLICA5 e você terá 5% de desconto, fora as promoções que já tem lá. Ou seja, você vai ter um produto bom, de qualidade e ainda com um preço bem acessível. É uma baita oportunidade, não é? Essa foi uma forma que eu consegui para ajudar vocês a ter os melhores materiais e gastando pouco. Clica na descrição desse vídeo e garanta agora o seu estetoscópio e manda foto para mim lá no Instagram que eu vou estar repostando, certo? Agora fala aqui para mim, eu consegui te ajudar? Você entendeu como é que realiza a ausculta pulmonar? Quais são os sons normais e os sons anormais? Conseguiu entender? Olha, você gostou desse vídeo, eu consegui te ajudar de alguma forma? Eu vou pedir para você clicar no botão de gostei. Clica no botão de gostei porque assim eu entendo que vocês gostam desse tipo de conteúdo de semiologia, semiotécnica, exame físico e assim eu posso estar fazendo mais vídeos como esse. E claro, quando você clica no botão de gostei, o YouTube entende que esse é um vídeo bom, ele acaba compartilhando para mais pessoas, assim você ajuda a divulgar no canal. E eu não podia deixar de pedir para você de se inscrever no canal. Inscreva-se agora no Descomplica Enfermagem, faça parte dessa família, a família Descomplica Enfermagem, que cada vez mais cresce e arrasta seguidores do Brasil inteiro. Eu sei que você tem dificuldade na ausculta, eu já tive também, mas eu tô aqui para te ajudar. Ei! Não vai embora agora não, vamos maratonar os vídeos do Descomplica Enfermagem. Clica aqui e vamos maratonar o Titio Ivo. Chega de maratonar Netflix, clica aí, maratona o Titio Ivo. Valeu!